Eu vi muita coisa, olha. E ando por aqui ainda. Eu tenho muita inveja. Olha, eu estou contando tudo que eu havia antes tempo. Hoje não vale nada. O povo hoje não tem o que contar para os senhores. Uma frase bonita. Tá, quer contar mentira e contar caso de briga só. Não adianta nada. Dona Intervina, eu tenho como uma pessoa que pode transmitir uma experiência muito profunda para a gente, né? O egoísmo hoje, né? O eu hoje, da mocidade, o do povo hoje, o eu é muito grande. E enquanto você conversa com a Dona Intervina, ela diz que isso é pecado. Hoje, principalmente hoje, o povo mais novo, eles não querem mais aprender com as pessoas mais de idade, que podem transmitir aquela educação do passado que hoje já não se encontra mais dentro dos lares. E Dona Intervina transmite no conversar a educação da antiguidade. Ela sabe muita coisa, porque ela também é a minha... curadeiro, meu vendedeiro, meu fazendeiro de simpatia, não é? Então ela sabe muita coisa. Ela é mais sabida do que eu. Foi benzedeira há muito tempo, porque dos meus filhos só não cuidou de uma filha, mas cinco filhos foi ela que cuidou de mim. Nunca culpei o hospital também. Dos seis filhos que eu tive, eu nunca culpei o hospital. Tudo foi ela, e fora as outras pessoas que vinham de noite velha aí, atrás dela, e ela ia, né? E nunca uma pessoa pereceu na mão dela também. Foi uma pessoa muito querida na vida, nossa! Por causa que... Por isso que eu amo a minha mãe. Muita gente diz, ai, como é que você aguenta cuidar da tua mãe? Eu digo, eu aguento, porque se não fosse ela, também não existia no mundo. Quando eu nasci, quem é que vai se lembrar quando eu disse que nasceu? Pronto. Ninguém sabe. É verdade. Não é isso? Por isso eu me encante. Isso eu me encante, homem. Lá no alto, aquele morro, tem um pé de alecrim. Cada um gai tem um S, miserável da moça que namora quem não conhece. Eu sou fiada do São João de Maria. Às vezes eu estou, moro ou não moro, eu faço um pedido para ele, tudo é pé. Só não posso trabalhar, mas tudo é pé. O que ele fazia era atendido. Não é? Se ele fazia um benzimento, era atendido. Se ele fazia qualquer uma cura para uma pessoa, era atendido. Não é? Então quer dizer que ele venceu um milagroso. Não é? A força dele era grande. Ele não é como nós. Ele, se você está aí como tu, ele falar o que é preciso. Pois? Pronto. Era assim. Ele sabe do seu coração. Se você prometer de dar qualquer coisa para ele, ele diz assim, pois é, filho, você me deu de bom coração, e aquele outro, ele me deu tal coisa, mas o coração dele estava fazendo assim. Sabe tudo. Do andante, né, que chegou lá, pediu o pouso, a mulher não quis dar, né? Chegou numa fazenda e bateu no portão, tava só a mulher.
A mulher não quis recolher ele. Não quis recolher ele. Daí arrumou um galinheiro velho, todo buraqueado para ela, para ele morar, né? Um galinheiro que tudo pererecado assim, tudo buraqueado e chuva em roda dele assim. Lá matou o frango, tirou, levou, ele pediu boia, ela levou feijão cru, um prato, pra, meio pra beirada assim, de feijão cru. Lá matou o frango, ela tirou um pedaço, põe num pratinho, levou lá pra ele, cru. Ele pegou e põe tudo em cima da carteira ali. Daí ela foi, fez janta, matou frango, tudo. E fez a janta. Dela foi jantar e se afogou, né? Quando foi na primeira coirada de Quirera, de Aquirera, com o frango. Ah, diz que atravessou um osso na garganta dela, da mulher. Não houve como o marido pudesse tirar. Sangue é que saía. Sangue é que saía da garganta dela. Daí o homem correu lá. Perguntar se ele sabia alguma simpatia. Ele disse, não, eu não sei. Que pena, pois eu não sei. Eu não sei nada. Ele voltou lá de novo. Não pôde, né? Daí ele tornou a voltar lá, minha mulher tá morrendo, coisa e tal. Pois é, na última viagem que ele deu lá, onde ele tá sentado, ele disse, vá lá, não é nada. Você vá lá e faça assim, bem assim. Galinheiro velho, esteira velha, carne cru, feijão sem sal. Assim, faça assim, vai lá e faça três vezes. Nas três vezes, salta o osso da garganta dela. Ensinou bem ele. Ele foi lá, fez a simpatia, disse que eu vou longe o osso da garganta dela. Mas ele judiou dela, porque ela tratou mal ele, não é? Tudo molhado. Ali em roda dele, sim. Onde ele tá, tá bem chutinho o fogo dele. Vamos ver se um de nós vai. Ah, um galinheiro velho, mas é tudo aí. É, tem muita coisa. Eu sabia muito a simpatia dele, mas agora, sabe, eu tô muito esquecido. Eu, no meu modo de entender, São João do Maria foi um grande líder que lutou, né, pela causa das pessoas mais necessitadas, pegando o caso contestado, quando ele foi para a batalha, né? E ali houve aquela disputa da terra, do contestado, onde a nossa autoridade no momento, né, se pôs contra aquele povo que era o dono, né? São João Maria, e a história conta sobre contestado que ele foi um homem que lutou incansavelmente, né, até chegar o dia que ele tombou junto com seus companheiros, né? Sabe, do tempo que houve a guerra, do tempo da guerra, que houve a primeira guerra, a minha gente foram tudo servir. Sim, senhor. Tá dormindo. E acordaram, cantaram para ele. Acordaram e vamos ajudar a defender batalha com a sua espada na mão.